the Philippines. Panicked families run for their lives. Their high-rise apartment building is beginning to tilt. An urgent evacuation is underway. When suddenly... Muito bem, desde o jardim da infância até minha pós-graduação na COP, na Ilha do Fundão do Rio de Janeiro, eu estudei em escolas públicas. Eu me senti agora no dever de cidadão de poder devolver para a comunidade técnica o que eu aprendi, o que eu vi na minha experiência, pois nesses 44 anos de magistério na Universidade de Brasília e outros 10 na Faculdade de Engenharia e Esplan, e mais perto de 11 mil contratos e obras das quais eu fui responsável da técnica, achei por bem devolver um pouco dessa experiência, esse conhecimento para todos aqueles que pudessem me ouvir. O mais importante deles, o mais completo, é esse livro de Engenharia de Fundações, que não está na sua forma final ainda, porque são 800 páginas. Então, de tempos em tempos, a gente faz uma tiragem, eu peço o editor para fazer uma tiragem pequena, para atender aqueles pedidos emergenciais. Ele trata, de uma certa forma, de tudo sobre fundações, com ênfase naquilo que os grandes escritórios de engenharia fazem, que é a aplicação de métodos semi-empírico-estatístico, mas de uma forma moderna. Também o seu capítulo 17, que é muito interessante, tem toda a parte de patologia, recalques admissíveis, fatores de risco e outras novidades que é resultado das minhas pesquisas. Em segundo lugar, também publicado pela COP na época, um livro sobre sondagens. O primeiro livro de fundações, ele está de uma certa forma esgotado. De tempos em tempos, como eu disse, faça uma pequena tiragem. Se alguém ainda assim se interessar e fazer parte da nossa lista de pedidos, por gentileza, basta mandar um e-mail para infrasoloengenharia@gmail.com. Ao final, eu repito novamente. O segundo livro é Sondagens, que foi, na realidade, o primeiro livro de sondagem publicado no Brasil, que foi publicado a primeira versão, em 1972, na COP. Ele tem praticamente tudo sobre sondagem, todos os tipos de sondagens, os cuidados, prós e contras, e o mais importante, correlações com parâmetros geotécnicos. Se alguém se interessar por esse livro, não está disponível ainda, mas poderá entrar na lista da próxima tiragem. Basta mandar um e-mail para infrasoloengenharia@gmail.com. Atendendo a promessas, que eu sei que posso levar mais de 7 meses, eu vou publicar esse livrozinho, são dois. Um de patologia e reforço de fundações e outro de patologia e reforço de estruturas. Essa aula especial do curso de patologia de fundações, estruturas e edificações dado na UNB. Essa aula de hoje visa calcular a sapata para poder obter qual é o recalque distorcional e saber qual é o provável dano que ele pode causar na estrutura. Se vai ser um dano sequencial, aquele de fechar porta, vidros, etc., ou se pode provocar o desabamento. Você se lembra qual é o recalque distorcional aceitável? Não lembro. Márcio, lembra? 1 para 800. 1 para 800. Então, aqui nesse curso, nós estamos virando a coisa de cabeça para baixo, ou seja, o salto da prática para a teoria. Portanto, eu vou calcular as minhas fundações para ter certeza que o recalque vai ser só admissível. E quase toda obra, tanto de concreto como de aço e painéis de vedação de alvenaria, toleram bem
1 para 800 do vão de recalque distorcional. 1 é o recalque diferencial entre dois pontos. 800 seria o vão. Então, nós vamos precisar de calcular a sapata, porque o recalque depende da largura B da sapata. Porque o bulbo de pressão, ou os bulbos de pressões das sapatas, depende da largura B e da carga que vem aqui. P1, 30 toneladas, essa é a obra real. P2, 120 toneladas. Muito bem. É possível que a norma de desempenho para concreto diz que a distorção máxima de flecha tolerável, máxima não, recomendável, 1 para 500. O que significa dizer que em cima dessa viga ou desse apoio, se tiver parede, ela vai ter uma trinca não muito agressiva. Vamos supor que o recalque aqui seja o maior, a trinca vai estar aqui, usando aquela regrinha, que a regra, nome muito extenso, né? Que a regra da mediatriz em painéis bidimensional no estado plano, onde as tensões cisalhantes são nulas. Portanto, a tensão máxima deve estar mais ou menos no centro da trinca. Com isso, acaba-se chegando à conclusão de que o ponto que está afundando é esse e não esse. Conhecida na prática da engenharia como regra do Dicran. Não falha. Muito bem. Então, nós vamos precisar dimensionar sapatas para ter o tamanho B de cada uma, para calcular o recalque de cada uma, e verificar o dano que ela vai causar na estrutura. 1 para 500 é tolerável, não é muito bom. 1 para 300, em algum caso, é possível. Está na nova norma, aprovada em 2014, o ano passado, de desempenho. Muito bem. Mas antes, Márcio, um dos nossos alunos me perguntou que ele tem um problemazinho aqui, é no gama. E queria saber o que fazer, que tipo de fundação, qual é o problema que ele pode ter, etc. Mas antes disso, se alguém tiver ou trabalhar no DENIT, por gentileza, eu vou fazer vistoria e consultoria em duas plataformas de petróleo. Deve ter uma especificação de retirada de amostra submersa. Em se tratando de análise de uma estrutura de concreto, de uma plataforma de petróleo, que deve ter 100 metros de profundidade, aonde é que eu preocuparia com corrosão, decomposição, deterioração do concreto? A 50 metros, a 100, a 1 abaixo d'água ou acima? Acima. Confere. Onde é que você acha que o concreto vai sofrer mais? Isso. Na variação de maré. É esse ponto, secura umidade e tal, que vem fungos, ácaros, corrosão, etc., e tal, e tal. Muito bem, se alguém tiver conhecimento, passa para mim a especificação, senão eu vou ter que fazer uma ensecadeira. Basta ensecar um metro para baixo, eu vou usar esclerômetro e vou tirar a amostra com máquina de furar. Lógico, isso não é absolutamente seguro, pontos variam, né? Mas muito bem, Márcio. Alguém quer me ajudar aqui? Que tipo de fundação e esse terreno é bom? Posso fazer sapatas? Por quê? Nível d'água a 1 metro, solo com 9 golpes e tal, é até possível, mas depende da carga. Lembra que o bom mesmo é acima de 20 ou 15 golpes é tolerável. Então, o risco é muito grande. Muito bem, fundações superficiais, nem radier não serve. Porque
De 1 a 2 tem realmente 3 golpes, de 2 a 4 e tal. A sondagem até é muito boa, de um ex-aluno meu. Tem algumas coisinhas que eu recomendaria para ele. As sondagens antigas tinham assim, olha, SPT dos primeiros 30 e do segundo 30. Alguém se lembra que número é SPT esse que a gente tanto fala? O que é esse número de golpes? É o número de golpes necessário para cravar 30 últimos centímetros. Eu vou falar depois uma aula só sobre sondagem, porque isso é vital, é o que derruba muito prédio, principalmente em Águas Claras aqui, Asa Norte, Ilhéus, Florianópolis, Itapeva, etc. Tem solo traiçoeiro. Então, é necessário para cravar 30 últimos centímetros de uma cravação total de 45. Antigamente se fazia os 30 primeiros e os 30 últimos. Então, aparece desnecessariamente dois gráficos. Um para os 30 primeiros e outro para os 30 últimos. Só serve para confundir. Eu não falei sobre sondagem ainda. Nós vamos cravar um amostrador padrão, que eu vou mostrar depois. Por que que esses 30 primeiros centímetros é nocivo e inconveniente? Vou repetir. O amostrador padrão, Standard Penetration Test, é uma coisa mais ou menos assim. Alguém se lembra do diâmetro padrão desse amostrador? Aqui é proibido ficar calado. Chuta, quanto? 5 centímetros, 2 polegadas. Isso é padrão internacional. É um tubo desse jeito aqui, olha. Tem a cabeça, tem o corpo bipartido e tem a faca. Aqui um tubinho enrosqueado que vai lá em cima, que cai sobre esse tubo, supostamente em queda livre, um peso de 65 quilos, numa altura de queda de 75 centímetros. Nós vamos fazer e vamos mostrar isso claramente numa aula específica, porque é uma grande fonte de problemas. Então, é padrão internacional. Do mesmo jeito que eu faço aqui, o Japão faz, a França faz. Eu marco 15, 15 e 15. Mando bater esses primeiros 15. Vamos supor, 7 golpes. Depois, mando cravar mais 15. 10 golpes. E depois, mais 15. 18 golpes. Para aqueles que sabem qual seria o valor do SPT adotado aqui, no que ele desenhou aqui, esse diagraminha, 28. Quem foi meu aluno sabe por que é que eu anoto, mas desprezo. Bom, eu não sou português. Eu anoto uma coisa e vou jogar fora. Coisa interessante. Por quê? Pode arriscar. O grupo de cá arrisca menos. Vamos lá. O que que acontece com esse primeiro 15 centímetros que eu cravo? Foi afetado pelo próprio furo, alivia. Um solo que está a 10 metros de profundidade sofre uma pressão quando eu faço um furo, ou antes, desculpa, peso próprio do solo. Qual é o peso específico médio de um solo, assim, chutado? 18 kN por metro cúbico. Vezes 10 metros, deve dar mais ou menos 1,8 kg por centímetro cúbico, que é pesado, é igual a pressão do pneu do seu carro lá, que é 30 psi. Quando você faz o furo, alivia, ele incha. Então, ele fica mais resistente ou mais fraco? Mais fraco. Outro problema muito mais grave. Eu estou furando a 20 metros, que eu faço isso a cada metro. Sei lá, cai detritos lá de cima. Então, eu estou amostrando solo que não tem nada a ver com o que tinha. E se for a pedrinha,
dá uma resistência muito grande. Tem mais. Se eu passar por uma camada de cascalho, ela pode entupir a ponta do amostrador, vai me dar um SPT muito perigosamente alto. Então, por que que eu vou anotar se eu vou jogar fora? Alguém? É mais fraco, eu jogo água, sofre alívio de pressão, pode cair pedra. De repente, no lugar de 7, podia aparecer 25. Já foi falado aqui. Por quê? Se cair uma pedrinha, não é problema do sondador. Senão, você dá um aperto nele. A equipe de Brasília é séria. Só um concorrente amigo meu que teve que prender um camarada desse. Ele foi preso, foi processado, tal, foi preso. É como falsificar um exame de sangue. Tá bom? Beleza, então, fundação superficial nenhuma é boa aqui. 3 metros, 9 golpes, até que ele vai mais ou menos para 20 e pouco, mas olha aqui embaixo. Se é o gama em Brasília, é muito ruim. Aqui na sondagem tem um problemazinho. 10, 20 golpes, parou com 19, sabe? É, por norma, tem que se levar a sondagem até 50 golpes. Você tem que mostrar para o seu cliente, mesmo que seja uma casinha, onde é que está o terreno firme. Esse terreno, que é uma argila, normalmente siltose, ele errou aqui, mas, então, não sei o que é CSS aqui, tem até turfa. Se eu não conseguir passar uma fundação abaixo, qual é a recomendação? Vende o terreno. Qualquer cálculo aí em cima fica difícil. Terreno é ruim. Você me diz 16, certamente vai uns 20 metros de profundidade. É a única segurança. Muito bem, então voltamos ao nosso exemplo. Alguma dúvida até aqui? Muito bom. Então, nós já tivemos um primeiro passo nesse exemplo na aula passada. Qual foi o primeiro passo? Não, antes nós adotamos, não adotamos a largura B? Repetindo o que vimos na aula passada. O rapaz lá de cima é Vitor ou não? Não é você mesmo, barbudo? É. Aliás, se eu chamar de barbudo aqui, todo mundo vira para cá, né? Werner, quais são os três processos para achar a capacidade de carga de uma fundação em sapatas ou rasa? Quais são os melhores métodos? Prova de carga, que é o melhor. Faço uma sapatinha modelo, talvez muito grande não, porque eu preciso de cento e tantas toneladas para romper ela. Alguém ajuda ele? Mais dois? Semi-empírico e teórico. Alguém tinha ficado com dúvida? Eu vou repetir. O melhor processo realmente é construir no seu canteiro, de preferência na sondagem representativa, uma ou mais sapatas, uma para cada 100 pilares. Vai colocar aqui em cima, nós vamos fazer um bloquinho bem nivelado para não torcer os macacos. Coloca aqui o macaco hidráulico. Vamos supor que fosse para essa sapata de 120 toneladas. Eu vou querer, gostaria de romper. Se não der para romper, pelo menos o dobro. Ancoro com tirantes ou em outras fundações. Essa prova de carga para 200 toneladas custa no entorno de 16 mil, 18 mil reais.
sem os tirantes, e começa a aplicar carga. Traça um eixinho, recalque, também conhecido como S de set, também conhecido como Rho. Vamos usar recalque. E aqui carga. Pois não. Nesse ensaio, se você amarrar aqui uma fundação do lado direito e do lado esquerdo, você vai colocar uma carga até romper e você vai tracionar essa fundação, né? Vou tracionar os grampos ou tirante ou uma estaca ou um tubulão. Às vezes você dimensionou ela para sofrer uma tração. Olha, já dimensionei. A pergunta dele é o seguinte: será que isso vai aguentar? Em vez de romper a sapata, romper o tirante, ou a estaca, ou o tubulão, já dimensionei várias. Muito dificilmente eu consigo arrancar uma estaca dessa. Muito dificilmente. Entendeu? Aqui no setor comercial sul, eu tinha 100 toneladas de esforço horizontal. É um terror, arranca, né? Faço duas. Uma comprime e outra arranca. Fizemos prova de carga, não estourou o macaco, tudo que eu tinha, nem movimentou, tá bom? Mas é bom verificar isso. Então, eu faço a cada 20%, mais ou menos. Se a carga é de 120 toneladas prevista, eu vou de 0,2 em 0,2. De 25 em 25 toneladas. Vou aplicando carga e medindo o recalque. É bom anotar aí. Observação 1 em métodos de prova de carga. Observação 1. O dia que vocês forem analisar uma prova de carga, olhe bem para isso. Se possível, levar até a ruptura do solo. Normalmente, quem rompe é o solo. Se rompeu o concreto ou o pescocinho, uma zebra tremenda. Se possível, levar até a carga de ruptura. Por que que me interessa tanto essa tal carga de ruptura? Alguém? A turma que arrisca mais aqui, o grupo... Hã? Checar se a sua tensão admissível calculada está igual à prova de carga. E como é que eu acho a tensão admissível numa prova de carga? A tensão que der no ensaio, você vai dividir ela por 2 ou... Na teoria, a tensão admissível é 1/3 da calculada, que tem muitas variáveis e imprecisões. Na prova de carga, que limpa tudo, é coeficiente 2. Você pode economizar mais. Muito bem. Então, sempre que você puder, instrui quem você contratou, e se você for o executor, levar a prova, se possível, até a ruptura do solo. Ou seja, a sapata vai afundar no chão... Vai formar um cone, que é uma trinca no solo, o solo trinca. Se você quiser usar anilina bem dissolvida, encher aqui de anilina, você vai ver, quando escavar, essa trinquinha aqui, olha. É bem interessante, em alguns casos dá para fazer. Muito bem, rompeu. Você leva lá em cima, tem a carga de ruptura. Nós vamos ter um capítulo só sobre prova de carga, de estruturas e fundações. Divido essa carga, vamos supor que tenha rompido aqui com 100 toneladas. Só vou poder aplicar na obra 50. Vamos supor que a sapata tenha 2,5 metros no cálculo preliminar. Não passou. Eu precisava de 120, porque
porque dividido por 2 me dá 60... Não, desculpa, eu precisava de 240. Eu precisava do dobro. Divido por 2 dá 120 que eu quero. No caso de fundação superficial, qual é a solução? Como é que eu resolvo isso? Aumenta a base. Se aumentar a base, eu diminuo a pressão no solo, vai aumentar a reação. Ou, se o projeto tiver com muita folga, posso economizar aqui. Segunda observação. Levar a prova até um recalque, porque dificilmente rompe mesmo, sabe? Ela não entra no chão. Como é que a gente vê que está rompendo? Se o macaco for elétrico, eu continuo mandando óleo e ele não aumenta a pressão, só afunda. Se for na bomba, eu estou bombeando, ele não cresce a resistência, só vai entrando no chão, rompeu. Entenderam? Em geral, a curva cai para uma vertical. Muito difícil. Em fundações superficiais, é bom que eu leve a um recalque até a 1/10 ou até 30%, ou 10%, ou 30% da largura da sapata, que geralmente é considerada rompida. Então, a sapata de 2 metros, o ideal é que eu levaria, depende do solo, solo rígido, arenoso, 10% ela entra em ruptura, fofão, 30%. Então, ela tem que afundar bastante no chão para considerar a ruptura. Em estacas, pelo menos 10% do diâmetro. Então, uma estaca de 50, eu devo levar na prova até 5 centímetros, ou seja, 50 milímetros, pelo menos. Ou, finalmente, eu levo até o dobro da carga prevista, o que não é bom. Mas é mais rápido, mais barato, não estraga muito o equipamento. Vamos supor que a carga prevista fosse 240 toneladas. A carga está aqui. Então, cheguei em 240 toneladas, recalcou pouco, nem foi lá. Passou. Você, como fiscal, tudo bem. Com 240 toneladas, o recalque foi pequeno, não rompeu, você pode usar na obra a metade, 120. Para efeito de pesquisa, não é nada bom, porque eu gostaria de ter ruptura. Porque aí eu vou fazer a aferição de todos os métodos de cálculo. Calculo, vai dar 80 toneladas. Coloco na prova de carga e vê se dá 80 toneladas. Então, é possível, é legal, mas não é muito bom levar só até o dobro da carga prevista. Você, como fiscal, não pode fazer nada. Você, como executor, pode ficar satisfeito. O Itamar, que é esse aluno que filma para nós, afinou um programa que, por 6 ou 8 métodos consagrados, se parar a prova de carga aqui, ele estima matematicamente qual seria possível carga de ruptura. Tá, mais programa já está com tutorial prontinho, não? O programa roda, mas vamos apertar o Itamar para fazer esse tutorial que eu vou distribuir para todo mundo. Você tem uma prova de carga, qual é a carga de altura, se ele não rompeu? 6 ou 8 métodos, é lógico, não dão o mesmo valor, né? Dá um erro de 30%, está muito bom. Vários pesquisadores fizeram uma análise,
mostrando que é possível ter uma equação aqui. Inclusive eu. Só que eu virei a coisa de cabeça para baixo. Me interessa mesmo? O que que me interessa mesmo, no final das contas? Recalque distorcional. Então, eu fiz o contrário. Que recalque distorcional que seria saudável? Se o vão fosse 5 metros, 1 para 500, ou seja, 1 centímetro. Então, eu entro aqui na curva com 1 centímetro. Se o vão for 5 metros, se o vão for 6, 1,2. Se o vão for 4, é 1 sobre 4, dá 1,08. Aqui vou na curva. Essa curva não me dá carga de ruptura. Seria uma carga que eu chamo de carga característica. E uso um coeficiente de segurança de 1,5 somente. E uso na minha obra. Aqui a carga admissível. O dobro dela devia ser de ruptura. Mas eu não uso a carga de ruptura de imediato. Por quê? Com esse recalque, aplicando o coeficiente de segurança de 1,5, a pior hipótese, uma sapata não recalcar nada e a outra recalcar esse tanto, não vai quebrar a estrutura. Entenderam? Dá 1 para 800 por aí. É a melhor forma. Isso tem salvado muitas obras. Então, eu falo, não. A prova de carga melhor é essa. Qual é o vão médio? Onde é que você fez? Qual é o problema? Esse vão tem 8 metros? Então, é 1 para 800. 1 para 800 pode tolerar um recalque de 1,6. Eu entro com 1,6 aqui, vejo qual é a carga que teria. Mas só que essa carga é seca, né? Se tudo der certo, é 1,6 mesmo. Mas eu uso um coeficiente de segurança de 1,5. Pronto, depois tem o método teórico, eu já coloquei a fórmula toda, e os métodos semi-empíricos que nós vamos usar hoje. Primeiro passo, já falado na aula passada. Alguém ficou com dúvida aqui? Primeiro passo foi a adoção, não é? Nós adotamos uma base. Alguém... Por que que eu preciso começar o trabalho adotando a base? O que eu quero é calcular a base. Porque, tendo a base, eu calculo o recalque. Por que que eu preciso dessa base? Para calcular o recalque. E para que que eu preciso adotar um valor de base inicial? Definir o SPT médio. Porque, na realidade, então, step 1, nós adotamos a base para os dois casos, ou foi só para a primeira? Foi um valor só? Adoção, adotando-se... a base. B adotada. B adotada foi 2 metros. Por quê? Porque eu vou ter a média do SPT nas fórmulas obtidos dentro do terreno que parece ser o terreno que suporta aquela pressão, que eu vou calcular já, chamada tensão admissível. Em geral, isso daqui alcança solos abaixo da base, numa profundidade chamada zona de plastificação. Porque aqui o solo, quando movimenta, não volta mais. É mais ou menos igual 1,5 vezes B. Como eu não calculei B ainda, eu adoto um valor. Portanto, nesse exemplo, a gente vai começar e depois confere se a zona de plastificação vai ser 1,5 vezes 2, que dão 3 metros. Até aqui sem problema.
Alguém me dá o SPT de um dos grupos aí. Qual o SPT seu? Qualquer um? Quanto? 15 golpes. É lógico que na prática, às vezes eu não vou ter 15, 15, 15, 15, mas para poder comparar, vou fazer uma análise do resultado, é 15, 15, 15. E o solo de quem me deu 15? Areia, muito pouco siltosa, amarelinha, está submersa aqui, não? Aqui seria 7, saturada, aqui sim 9, 9, 9. Existem autores, inclusive o Peter Zag, que diz que é bom dar uma corrigida nos cálculos quando tem água. Mas a maioria dos autores, igual eu mesmo, eu já sei que o próprio SPT mede a influência da água se tiver. Tem água? O SPT mostra isso no valor do SPT. Então, eu acho que está caindo em desuso, não precisa fazer correção quando a água está aqui debaixo da sapata. Tem até um limite de profundidade. Por quê? O SPT que vai mostrar aqui, se a água atrapalhou, cai para 10, 8, etc. Muito bem. Eu anotei outro passo ou já calculamos o SPT médio? Então, o SPT que eu vou usar médio, que é o N72 médio. A primeira moça lá, qual é seu nome? Emanuela. O que é esse 72 no N aí? ...72% de eficiência. Eu vou fazer uma aula só sobre sondagem. Porque supõe que o pilão é de 65 quilos, que cai supostamente em queda livre de 75. Mas ele arrasta um cabo de aço ou uma corda, tem roldana, tá? No Brasil, 72%. Por que que a gente anota? Porque na França e tal, Itália, Estados Unidos, Japão, são só 60%. Então, eu tenho 20% a mais de eficiência. Onde eu bato 10 golpes, eles precisam bater 12. Então, qualquer pesquisa ou obra que você vai fazer para a embaixada, tem que especificar isso. Aí ele corrige lá no Japão. Entendeu? Então, como o SPT aqui, para efeito didático, vai ser 15. 15. 15. O SPT médio, eu já implantei a sapata 2 metros, mais 3, 5. Então, 2 mais 3, 5. 1, 2, 3, 4. Vamos supor que a outra também seja 15. 5. Então, vai de 2 a 5. São 3 camadas. Então, o SPT brasileiro 72 médio vai ser 15... mais 15, mais 15, dividido por 3. Então, vou usar no meu projeto 15. Todo mundo que tem outros dados já pode fazer que eu vou recolher esse exercício. E ele tem peso 2 na média final. Tem outro passo já, não? Qual é o segundo passo? Alguém, por favor, qual é o próximo passo? Esse passo aqui era o 01.
Oi? Ah, foi o SPT, eu perguntei, não tinha, né? Então, cálculo do SPT médio, S, o passo 2, step 2. Cálculo do SPT médio. Para efeito didático, estamos considerando o mesmo SPT para baixo. Step 3. Cálculo da tensão admissível. Está dando para ler daí o pessoal que está na tangente? Está muito pequena, não? Muito bem. Usando o método semi-empírico, se faz a mesma coisa para estaca, a mesma coisa para tubulões. Você, qual é o seu nome? Paulo. Paulo. Qual é a metodologia que nós vamos usar para calcular a tensão média admissível? Correlacionar a tensão com o SPT. E por que, que ela chama média? Porque você pegou o SPT médio? Não, peguei o SPT médio. Mas por que, que a tensão final é chamada de média? A sua assistente aqui. Não? Não? Alguém? Você faz uma média com vários métodos conhecidos e tira 30% e faz a média. Muito bem. A história de correlação com SPT, que geralmente tem esse formato, é uma tremenda facilidade. A tensão admissível normalmente é o SPT médio, que nós já temos, que é 15 golpes, dividido por um fator K, que depende do solo. Tabelado. Essa coisa é relativamente nova, né? Nasce praticamente em 1976 no Congresso Pan-Americano de Buenos Aires, quando a dupla Aoc e Veloso, ainda Estacas Frank, que à época era a melhor empresa e a maior empresa do mundo de fundações, Veloso era professor da COP, que era uma pós-graduação de ponta, apresentaram um método para cálculo de estacas baseado no SPT. Então é coisa muito recente na engenharia. O que, que nós fazemos? Procuramos, na prática, dar uma sustentação jurídica para um laudo. Como é que eu faço isso? Uso os principais projetistas do país. Então, calculo essa tensão admissível para o projetista 1, 2, 3, 4, 5, 6, inclusive a norma, e tiro a primeira média. Então, eu vou calcular por vários métodos, encontro a primeira média. Média aritmética. Vamos supor que deu 4,3 quilos por centímetro quadrado, ou 43 toneladas por metro quadrado, etc. Hoje, ainda no terceiro milênio, no ano 16, nós achamos que um erro de 30% está muito bom. Desvio padrão de 30%. Então, 4,3 vezes 1,3, vamos supor que desce, alguém calcula para mim? E 0,7 dá...
Esse aqui deve dar próximo de 6. Quanto é? Alguém com a máquina? 4,3 vezes 1,3? 5,59. Então, da média de 6 ou 8 métodos, quem tiver acima de 5,59 sai dessa primeira média. Não quer dizer que o método dele não seja bom. E que para esse solo o método não funcionou bem. E para quem estiver abaixo de 3 também sai. Aí eu tenho a segunda média que é considerada imbatível. Só vai ficar melhor quando pesquisadores, TCC, como eu falei, mestrado, doutorado, começar a comparar isso com provas de carga. Agora vai ficar bom. Né? Aí, prova dos 9 morreu. Então, vamos lá. Em todo método semiempírico, é recomendável usar o que a norma diz. Primeiro método da norma, nós já fizemos, não já? Método 1. Norma brasileira NBR 6122 de 2010. Aliás, 1996. Pode conversar mais baixo. Está chegando aqui, está alto. Então, método 1. NBR 6122 de 1996. É importante observar que certamente estavam usando mal essa norma, ela tirou da norma de 2010, que foi uma tremenda pena. Porque era um bom ponto de partida. E saibam, senhores, que quem faz uma sugestão dessa sem muita precisão não tinha nem o SPT. Só diria que está aí, vocês têm ela no original. Maria compacta. Maria compacta eu sei que é acima de 40 golpes. Então, estabeleci uma correlação. Estou mandando para a norma essa sugestão. Porque todo dia alguém perguntava, e uma areia, pouco, não sei o que lá e tal, que não tinha na tabela. Teria que usar bom senso. Então, eu abri, estou mandando para a norma, vocês têm, para ver se eles voltam a adotar esse critério. Mas, de qualquer forma, é norma, é bom estar aí. Muito bem. Da tabela número... O nome da tabela, por gentileza? Então, com... Eu entro com tipo de solo, com... O meu solo é uma areia, 3, muito pouco, siltosa. E com SPT igual a 15, vou na tabela de número, repete, no página 411, se não me engano. Página 411. E a tabela de número 4, ou é 3? 311. 3.3.1.3. Aqui, por gentileza, é página 311. Cada um lê o seu solo. Me presta aqui, Márcio. Nós estamos no grupo de areias. Areias argilosas, tinha um errinho, já corrigimos, né? Na próxima aula vocês terão essa tabela, areia siltosa... SPT 15. Hã? É.
porque não tem assim muito pouco siltosa, sabe? É isso, né? Quem não tem, considera os 5, porque a norma não abriu o suficiente, por falta de pesquisa. Então, não existe areia muito pouco siltosa, usa o SM5. Hã? Então, se o SPT for maior do que 21, tá aí, vai usar 4.1 o carro. Pois não, qual é a outra dúvida? Não faz diferença. O 9, não. Acima do lençol freático é 7. Lembra? Esse dígito numérico, esse número final, diz quanto o solo é úmido ou não. Por que que nós introduzimos isso? Porque tem um fenômeno horrível, chamado qual no Brasil? Que é um fenômeno congênito, dá um problemão no Brasil. Dá um recalque enorme. Solos colapsíveis. A umidade é importante. Então, pelo menos aqui no Distrito Federal, o pessoal já sabe. Quando tem um 5 lá, é úmido. Quando é 4, pouco úmido. Quando é 3, seco. Quando é 6, seria o quê? Se o 5 é úmido, 6, muito. 7, saturado, ou seja, demasiadamente úmido. E 9, se estiver debaixo d'água. Ali em cima é 7, embaixo é 9. Mas não se preocupe, na sondagem real, viu que estava aqui, o SPT já mostra a influência da água se ela foi ruim. Tá bom. Então, dessa tabela, desculpe, eu peguei a sua tabela. Nós temos uma areia siltosa. Qualquer dúvida, usa a tabela da página 3.2, que é a original da norma. Deu quanto? Para 15 golpes, deu? Então, vamos pegar a mais próxima, que é a areia argilosa. Que, no fundo, vai ser o mesmo valor, viu? Areia siltosa? Até porque está faltando um pedaço da tabela. Mas pode usar a areia argilosa, que é a mesma coisa. Com a areia argilosa vai dar SPT-15, para quem está com 15, areia argilosa medianamente compacta, 2.8. A norma brasileira já dá direto 2.8 quilos por centímetro quadrado. Pode usar a mais próxima. Recomendo sempre usar a original da norma. Ele nem fala em areia argilosa, né? Eu fiz uma interpolação entre areias e siltes. Use a mais próxima. Se você tiver argila, pode usar como silte, se não tiver, melhor informação, e de silte com argilas. Porque vamos supor que você seja um consultor técnico. Vai resolver um problema da obra. Aí o réu contrata o consultor técnico.
falou, poxa, mas você está usando método AOC, método Beberian, Albieri e tal, e o da norma, que é que vale mesmo legalmente? Aí você, pelo menos, fala, olha, ela é próxima. Se você olhar a norma zerada aqui, a primeira folha, vê aí. Aí você está sem ela, né? Então, fala, olha, a norma apresenta valores próximos. Todo mundo sabe que 30% a 40% de erro está bom demais. Quem não sabe disso é incompetente. Pronto. Então, eu já tenho o primeiro método aí. Segundo método, quem é, por gentileza? Sugestão de... Analisando uma quantidade de provas de carga que eu tinha e as minhas próprias experiências, medindo obras prontas, também faço uma sugestão, que a tensão admissível vale N72 sobre K. Já calcularam para mim. Entrando com o solo, que é uma areia muito pouco siltosa. Me dá o número da tabela e página, se tiver. Tabela? Ah, você está sem essa... Ah, você não trouxe o jogo de tabela? Precisa do jogo de tabela que foi distribuído na aula passada. Alguém tem aí? Me dá o número da tabela. Oi? Não, mas se você tem essa tabela aí, alguém tem? Oi? Não, método Beberian, norma alemã eu não incluí. Foi distribuído, acho que até duas vezes nas aulas passadas, essas tabelas. Mas é porque já tinha sido distribuído antes. Quem tem a tabela aí? Método Beberian, é o pacote. Você está com a norma. Vai, eu estou sem jeito de passar a página. Método Beberian, qual é? Está aqui? É essa daí. Então, deixa eu mostrar a tabela para o pessoal. Para quem tem um livro, está exatamente aqui, um pouco melhorada na apresentação. Essa tabelinha aqui, olha. Entrando com tipo de solo e com K... Eu acho, desculpa, com tipo de solo e o SPT, eu acho o meu K. Deve ter uma outra página aí, porque aqui acabou o SPT com 14. Outra página. Então me dá o número dela logo. Tabela 3315. Tabela do capítulo 3 é a terceira tabela do subgrupo 1.5. Página deve ser 3. Porque quem tem um livro na biblioteca tem 2 exemplares ou 3. Página. Três, 18. Entrando-se com areia muito pouco siltosa e o SPT brasileiro médio igual a 15. Areia, argilas, areia, S3, é silt ou argila? M, silt. S3M, 5.91.
Então, a minha sugestão é: a tensão admissível vale 15 golpes. Sobre 5,91. Alguém com máquina? Quanto? Alguém com máquina, quanto é que deu? Está muito rápido, tem alguém ficando para trás aí? R$ 2,54. A norma tinha dado quanto? 2,8. Está vendo que não está tão longe assim da norma. E a norma, inclusive, costuma ser mais antieconômica, mais segura. Ela aumentou a pressão. Pouca coisa, né? Alguma dúvida? Tem alguém que precisa desse valor? Nós temos tabelas aqui. Lê para alguém que precisa. Alguém precisa aí? Todo mundo tem, né? Método 3, quem é, por gentileza? Albiero e Sintra, de São Carlos, são muito bons. Esse não precisa de tabela. Vamos acelerar agora, então, um pouco, porque agora é repetição. A recomendação é: faça o maior número de métodos consagrados possível, que são 2 minutos cada um. Se você voltar fazendo esse exercício, é 2 minutos ou um. Você vê, Albiero e Sintra já entrega de graça. Método 3. Albiero e Sintra, de São Carlos, muito bons. Albiero e Sintra. Eles dizem, olha, a tensão admissível é o SPT sobre 5. Você está no meio do mato, tal, sem muitas informações, lembra-se desse número 5. Adote um SPT sobre 5 que você não vai errar muito. Ou seja, o SPT de 20 quilos, de 20, vai dar 4 quilos por centímetro quadrado. O SPT de 10, que já não convém, mas seria 2. Entenderam? Próximo método. Oi? Albiero e Sintra. Esse aqui é aquelezinho financeiro. Método 4, vocês têm aí. Nós vamos saltar o... Ah, tudo bem. O Terzaghi está aqui, tem uma equação. Já saltou para o Milton Vargas? Vamos fazer o Milton Vargas, que é muito bom, mas nós vamos fazer todos. Método de Milton Vargas, que é o método número, na realidade, 8. Mas vamos acelerar, porque a gente tem uma boa base. Milton Vargas. O Milton Vargas não abre muito, mas ele dá o seguinte, olha, o fator K, a tensão admissível vai ser o N72 sobre... O fator K de Milton Vargas. É o método 8. É porque tem vários métodos aí para trás que vocês vão fazer em casa. Tá? Areia argilosas, areias siltosas, S3M, K5,5. Viram de novo que está próximo do valor... Padrão 5. O
que deve dar 2,73. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, vocês vão me entregar na próxima terça-feira. Eu vou mandar isso por e-mail para todo mundo, essa parte que tem todos os métodos, tá bom? Não percam isso não, porque eu já rodei duas vezes isso distribuir, tá bom? Então, vamos entregar na terça. Vocês vão fazer todos os métodos que estão aí disponíveis. E o resultado é assim. Já vou fazer a chamada daqui 5 minutos. Esse trabalho tem peso 2. Vocês devem ter recebido, senão eu vou mandar de novo. Pessoal, a acústica está chegando aqui fácil, maneira aí. Pode continuar, mas sem exagero. Pois não. Argilas siltosas. Ele tem para areias e para as argilas. Não, ele não fornece, portanto, usa argila somente. Argila siltosa seria um pouquinho maior, mas ele não fornece, ele já morreu, não vou mexer no método dele. Adote o mais próximo. Os que estão vivos, eu vou escrever para cada um. Porque não pode usar o primeiro método da sondagem, muitos deles usam. Então, é proibido por nome. Fala, olha, tira do seu método. E umas coisinhas assim. Então, 3 colunas. Qual foi o primeiro método? NBR. Qual foi o valor? 2º método, Berberian. Deu? 3º método, Milton Vargas. Albieri Sintra. Albieri Sintra. Milton Vargas. Vocês terminam em casa. Calcule a média desses para mim. Primeira média. Alguém, por gentileza, média aritmética. Esse grupo aí tem que maneirar. Quanto? Então, a primeira média é 278, mas no estado atual de conhecimento, 30% está bom. Vamos aplicar aqui, multiplica para mim por 1,3. Então, 278 vezes 1,3 dá 178 vezes 0,7 dá 1. Muito bem. Aí você volta na sua tabela. Tem alguém acima de 3,6? No caso aqui, não. Passou todo mundo. Tem alguém abaixo de 1,95? Não, passou todo mundo. Então, você vai usar no seu projeto a média. Aí você, só para mim analisar depois, porcentagem de erro. Então você acha
ou veja quanto de erro cada um cometeu em relação a isso. Uma boa forma é sempre dividir o maior pelo menor, que já tira aquela regrinha de 3. Né? Eu estou fazendo isso automaticamente. Divide o maior, 2,80 por 2,78 deu 1,0. Divide o maior pelo menor, é a mesma coisa de achar a diferença e ver quantos por cento dão. 1,007. Então, joga um fora, 0,7% de erro para cima. Berberian, então agora é 2,78 dividido por 1,54. Quanto? 2,54. É, por 2,54. 1,095, 9% de erro. É 1,095? 0,9. Não, 9%. 9%. 3 dividido por 2,78. 2,73 dividido por 2,78 dividido por 2, sempre o maior pelo menor, fica tranquilo. Aqui foi por baixo, aqui foi por cima e aqui? 1,8%. Quanto? 1,8%. Puxa, está todo mundo muito bem, né? Parece que a norma brasileira, nesse caso, foi a que melhor aproximou. Falta muita coisa. Mas pode observar que os métodos já estão ficando maduros, está bom. Não entendi nada. É. Dá um valor próximo. Mas aí o meu, ele não passa. Se eu fizer um dividido pelo outro, dá 36% de erro. Se eu fizer um menos o outro. Nossa senhora, não pode. Tem um erro. O erro é centésimos. Tem um erro no seu cálculo. Você acha a diferença, você divide um, subtrai um do outro. E ver quantos por cento. Não, não pode. Está dentro, mas não mostra a realidade. Tem um erro no seu cálculo. A gente vê logo depois. Muito bem, alguma dúvida? Então, eu vou recolher esse trabalho na terça-feira. Vou mandar por e-mail. Todo mundo está com o e-mail aqui correto, né? Todas as tabelas. Tá bom? Não, todos os métodos. É só até a tensão admissível. Aliás, não me entregue terça-feira, não. Porque na terça eu vou calcular o recalque. Aí se me entrega completo. Na quinta-feira eu vou estar dando um curso em Caxias do Sul, não estarei aqui. Então, temos aulas só na terça, na quinta não, tá bom? Eu sei que vai ser uma lamentação enorme, mas o que eu posso fazer? Chamada!